Hoje, já somos 105 milhões de brasileiros conectados na rede. É muita gente, mas nem todo mundo tem acesso ao mesmo tipo de internet. Segundo o censo de 2010 do IBGE, 45,6 milhões de brasileiros, o equivalente a 23,9% da população, tem algum tipo de deficiência visual, motora, auditiva ou intelectual. O Brasil todo tem acompanhado o que vem acontecendo em São Paulo. Uma das maiores cidades do mundo corre o risco de viver uma gravíssima crise de abastecimento de água.